desenho e a colaboração, a cooperação e coprodução conjunta com a indústria brasileira do avião caça da nova geração. Caso houver um outro tender, um outro concurso, ou caso não houver um tal, e se houver, por exemplo, um contrato baseado a um acordo intergovernamental, por exemplo, como nós fazemos com os outros nossos parceiros nossos. Isso poderia incluir também a participação seletiva em alguns itens do avião, ou é o projeto inteiro? Pode ser o projeto inteiro. E como é que estão as relações Rússia-Índia na condução do ProAdobo? Nós continuamos com esse projeto do desenho da criação do avião caça da quinta geração. Vamos andando, digamos assim. Estamos marchando, não é? E Dr. Fleming, e como é que está a questão do sistema de antiaérea? Está acertado aqui? Ó, porque tivemos uma visita de uma delegação brasileira à Rússia, agora no início do ano, dos oficiais do Exército e da Aeronáutica, desculpe, da Marinha. Como está, qual é a expectativa por parte dos russos nesse projeto? Nós, como já tinha dito acima, não é? Fizemos essas consultas, novos consultos com a delegação brasileira, dos peritos militares brasileiros, dos altos oficiais do Brasil. Fizemos a demonstração do Pantsi e também estamos prontos para fazer uma outra demonstração realística ou dinâmica do sistema, caso a parte brasileira quiser fazer isso. Continuamos com as nossas consultas técnicas, estamos prontos a fazer as consultas comerciais também. Estamos prontos, estamos bem numa fase ativa do trabalho das medidas pré-contractuais. E os parceiros brasileiros, por parte do Brasil, têm sido solícitos, estão sendo prontos a negociar com os russos? Claro, a parte brasileira manifesta a sua prontidão, não é? Para continuar com as negociações com os russos. Agora, quanto à minha expectativa concreta, vamos ver, o Deus quiser, não é?